Oi, eu sou a Berenice. Eu dou curso de panificação e confeitaria aqui no CCA, que já existe há 2 anos. A gente atende em torno de 12 pessoas por dia. 6 na parte da manhã, 6 na parte da tarde. E esses horários, a gente ensinamos a fazer o pão, ensinamos a fazer bolo, ensinamos a fazer biscoitos, ensinamos a fazer pirulitos, maçã do amor. Tudo que existe na parte da confeitaria, a gente disponibiliza para essas mães que têm filhos aqui na associação. O bacana desse curso é que os filhos fazem os cursos e as mães também podem fazer. Eu gostaria de convidar você para vir participar dos nossos cursos também, para você que quer fazer a diferença na sua casa. A gente convida você a vir fazer a inscrição aqui no CCA, que é aberto ao público em geral. Pai, mãe, filhos que estiverem interessados, pode comparecer aqui ao CCA na Rua São Paulo 269 e se inscrever e começar a fazer o curso de imediato.